Olha, o Bento não vai trabalhar, será? Eu acho que eu começo, porque eu acho que eu tô mais por dentro do... Tá. do que tá acontecendo. Ela buenas, eu vou dizer aí como funcionam as nossas redes sociais. Hoje, neste vídeo, vamos falar como funcionam as nossas redes sociais. Como funcionam as nossas redes sociais, como que tá a nossa divulgação. Quer tu começar então? Projeto. Enfim, a gente sente uma necessidade de explicar um pouco melhor sobre isso. Aí depois eu falo, pode começar, vai. Peraí, não. Só um pouquinho. Deu. Buenas, gente boa! E aí? Hoje nesse vídeo a gente vai falar um pouquinho como é que está organizada as nossas redes sociais, qual é a forma que a gente utilizou para divulgar o nosso projeto. A gente tem aí, recebeu vários questionamentos aí, porque às vezes as pessoas não conhecem o projeto e chegam pelo Facebook, pelo YouTube, por algum lugar, nos conhecem e aí ficam tentando entender e ficam meio perdidos nesse emaranhado de redes sociais que a gente tem, que todo mundo tem hoje em dia, né? A gente vai explicar um pouquinho melhor como que a gente se organiza. Hoje a gente tem os seguintes meios de divulgação do nosso projeto, que são site, Facebook, Instagram, TripLine e YouTube. Falando inicialmente do nosso site, ele é a porta de entrada do Virando Mundo, digamos assim. Quem não conhece o projeto, quem nunca ouviu falar, ou só ouviu falar e quer entender um pouquinho mais como é que é o projeto, o ponto de partida seria o site, o virandomundo.com. Lá tu vai ter um descritivo de quem somos nós, eu, a Jéssica, a Xênia, a Filomena também, e vai ter um histórico das nossas histórias antigas, desde quando a gente viajava de moto e algumas outras coisas. E lá tu vai conseguir chegar em todas as nossas outras redes sociais também. Consegue entender, né, o que é o projeto. O que é o projeto, no que ele se baseia e quais são as nossas formas de divulgação que a gente tem nele. Até a ideia é incrementar um pouquinho as nossas histórias, né? Falar um pouquinho mais das nossas histórias passadas, escrever um pouco mais sobre isso lá no site, né? Também. Mas hoje acaba que ele é o lugar que é menos acessado por todo mundo. Ele tem muito pouco acesso por falta de divulgação, porque ele acabou não sendo mais o foco, mas ele tem muita informação importante lá para quem quer conhecer um pouco mais do projeto. Falando aí um pouquinho do Facebook e do Instagram, a gente pode meio que falar junto, porque o que acontece? A gente postou uma foto no Instagram, automaticamente a gente compartilha essa foto aí no Facebook, né? Dica bem importante. Tanto no Facebook quanto no Instagram, a gente tem aí as informações mais atualizadas. A gente sempre procura dizer isso, a gente sempre repete isso de novo, né? Tipo, quer saber onde é que a gente tá? Dá uma olhadinha, acompanha a gente nessas redes, porque ali vai estar mais atualizado. Claro que atualmente a gente não tá aí viajando, né? Mas mesmo assim, a gente tá postando fotos antigas dos lugares que a gente tá passando. Mas mesmo assim, se vocês observarem, o local ali vai estar Pelotas, Rio Grande do Sul. Então, o local onde a gente se encontra, a gente sempre posta algumas fotos antigas, mas sempre citando que aquilo ali são lembranças e tudo mais. Tem também outra ferramenta aí que a maioria das pessoas acho que nem sabe que existe, que é o TripLine, que a gente tem toda a nossa rota lá mostrada nela. E aí tu consegue ver no mapa os pontos que a gente passou. E nesses pontos ali a gente tem o resumo daquele dia, o vídeo daquele dia. E tá bem legal, é bem fácil de acompanhar pelo TripLine, toda a nossa viagem que a gente fez até o fim do mundo e a viagem que a gente fez também pelo Rio Grande do Sul. Então é tripline.com/virandomundo, né? Isso. Ou a pessoa que entrar no site pode ter acesso pelo TripLine por lá, né? Exatamente, é só pesquisar ali. É bem legal para outras pessoas que estão fazendo viagens também, poder contar por ali a história, a viagem, é bem bacana. Ficou bem legal o TripLine lá. E uma curiosidade das pessoas é saber a rota que a gente passou, né? Então a gente indica aí o nosso TripLine. E por último, mas não menos importante, a gente tem aí o YouTube. O Virando Mundo no YouTube. Isso aí, que é onde a gente recebeu o maior retorno, né? Inicialmente a gente já falou em alguns vídeos anteriores, não era o foco principal o YouTube. O Virando Mundo não era para ser feito no YouTube exatamente. Mas como a gente teve o maior número de retorno de pessoas, foi o lugar que, assim, o pessoal mais nos deu retorno. Foi onde a gente começou. Hoje a gente é um foco principal praticamente no YouTube, a gente pode dizer. Atualmente a gente está subindo aí vídeos toda semana, um vídeo por semana, toda terça, às 19 horas. Isso porque a gente não está viajando no momento, né? Assim que a gente começar a viajar novamente, a gente vai aumentar a frequência de vídeos também. Tá, mas o YouTube, como é que está organizado o nosso canal no YouTube? A gente simplesmente grava um vídeo e joga pra lá? Não, não é bem assim. A gente tem uma organização lá. As pessoas às vezes fazem perguntas, vê um vídeo só e fica meio perdido ali. Tá, mas quais as histórias antigas? Como é que eu vejo os vídeos de vocês? Como é que eu sei a ordem cronológica? Assim, ó, todos os nossos vídeos, eles estão muito bem organizados. Talvez existam formas melhores de se organizar, mas a gente considera que tá bem legal. ele está organizado em playlist. Sim. Cada playlist é uma temporada, é algo que aconteceu. É uma história, né? Início, meio e fim de uma história. É, exatamente. Assim, naquela playlist nós temos como se fossem pastas. Ele tem vários vídeos que estão organizados em ordem cronológica ali dentro. Por exemplo, quais as playlists que a gente tem? Tipo, a gente tem desde moto, Desert Adventure. Foi a primeira viagem de moto que a gente fez lá pro deserto de Atacama. A gente tem a playlist, todos os vídeos ali dentro. Outra playlist também que é bem interessante, das bem antigas, que é a caminhada na Costa da Lagoa. São 3 vídeos. Três vídeos, bem legais. Depois a gente tem Vida Nômade, Uma Metamorfose. Que foi toda a montagem da Kombi. A gente mostrou como é que a gente fez a Kombi, como é que a gente mudou de uma vida dita normal, né? Que a gente trabalhava e tudo mais. Não que a gente não trabalhe hoje, mas a gente trabalha de forma diferente. Depois a gente tem aí Vida Nômade, Primeiros Passos, né? Isso. Que foi a nossa saída. Depois tem Vida Nômade Uruguai, Entre Montanhas, Fim do Mundo. Isso. Enfim, tá tudo especificado aí por playlist. Isso. E se a pessoa for olhar em cima de cada playlist, tem a quantidade de vídeos que tem em cada playlist. Isso, aí tu consegue ver ali, eu quero ver como é que eles iniciaram, eu quero ver como é que foi a tal da metamorfose. Aí tu vai lá, tem as abinhas ali, vídeos, e aí tu vai na aba playlists, e aí vai ter a listagem das playlists. Isso aí. Nessa listagem ali, tu vai escolher a playlist que tu quer olhar, e ela vai, quando tu clicar nela, ela vai começar a tocar o primeiro vídeo. E aí ele vai tocando o segundo vídeo, terceiro vídeo, quarto vídeo e assim por diante. A ordem cronológica correta dos acontecimentos. Isso, exatamente. Aí, então é isso, pessoal. Não tem erro. E aproveitando aí que a gente está falando, né, do YouTube, Facebook, Instagram, algumas pessoas que assistem aos nossos vídeos, elas não são inscritas no canal, né? E às vezes, tipo, nem se dão de conta, assim, estão lá assistindo os vídeos. Às vezes, isso acontece com a gente também. Sim. Tipo, tu tá olhando o vídeo lá e, tipo, quando tu vai ver, tu não é nem inscrita no canal, né? E mesma coisa no Instagram e no Facebook. Às vezes não segue a gente no Instagram, ou de repente não curtiu a nossa página do Facebook. Então a gente deixa em aberto isso. De repente vocês quiserem dar uma conferida para ver se de fato são inscritos no nosso canal, se já nos seguem no Instagram, se já curtiram nossa página no Facebook. Se já olharam o nosso TripLine, se já olharam o nosso site para ver como é que ele tá organizado também. Fica o convite aí para vocês então. Então é isso. Espero que tenha ficado um pouquinho mais claro aí de como que a gente organiza as coisas aqui do lado de cá. E se não ficou bem claro, deixa aí nos comentários que a gente tenta melhorar a organização ou falar como é que tá e tudo mais. E nos vemos na próxima semana. Um grande abraço. Tchau.